Caliente. Ramiro, o líder da aldeia de pescadores. Que essa costa nos abençoe com uma fartura de pescado nunca vista. Casado com Serena, a companheira de todas as horas. Casa é a que nós temos, Ramiro. E a que nós vamos conservar. Mas não consegue esquecer uma grande paixão. Naveguei de volta só imaginando a hora de me empolar com você nessa areia, nessa água aí da frente. Letícia. Uma viúva cheia de charme, que enfrenta a maior barra com os filhos. Não lhe compete julgar a sua mãe. Mesmo quando ela sai jogando olhares sedutores por aí. Herdeira do milionário Gaspar. Um paizão que está sempre dando a maior força. Eu estou sugerindo que você procure a sua felicidade, seja com quem for. Pretendentes não faltam, como François. Quando eu consegui aquela Letícia Velasquez, todas as mulheres do mundo serão do Franchico. E se depender do Franchico, o maior de todos os picaretas, essa tá no papo. Ou eu te caso com essa Letícia Velasquez, ou meu nome não é Franchico, Deus do céu. E é no ritmo do mar, no calor do sol, que essa história vai incendiar corações. Isso aqui é Brasil puro. Tropicalente, de Walter Negrão, a nova novela das seis. Estreia nesta segunda. Globo e você, tudo a ver.